gran equipe, más o menos, la dedicación de dedicación. Início da partida, jogando de toucas brancas, a equipe do SESI, de touca grená, a equipe do Fluminense. Belo chute do atleta número 11, do SESI Gustavo Guimarães, passe de bola da equipe do Fluminense. Conduzindo a bola o jogador Rafael Sandra do Fluminense. O chute passou na trave. Passe de bola da equipe do SESI. O jogador número 11, Gustavo Guimarães, lança o jogador número 13, Daniel Amorim, Mauro. O SESI, o Daniel Amorim, o Paulo. Passa de bola, a equipe do Fluminense. O número 10, Samir Apsi. A favor de Felipe. Defesa da equipe do SESI. Pelo jogador número 13, Renan Marim. Assinou a Carolina. Número 1, Jonathan Leonito. Para o jogador número 5, Lucas Fernandes, agradecendo a todos os atletas do número 11, Gustavo Guimarães. Último, agora, passe de bola da equipe do SESI. Felipe, o Jedi. Então passa o gol aqui para o SESI. O valor número 7, Bruno Borges. Salta a bola, Felipe. Volta para o Felipe. Foi lá no centro. O jogador Gustavo Guimarães, o Blume. Atenção. Belo chute de bola aí de defesa do goleiro Jonathan do SESI. Vamos ver o jogo.
caminho. Thank you.